Fala no squash, meu patrão. Pensa na qualificação orientada, metodologia da sintonia psicológica, neuro, sistemática, qualificada, que vai legalizando a cada minuto da sintonia aqui do sistema de 153. Pense, a rodovia mais badalada da sintonia da criminalidade do sistema criminológico. Pense no sistema de prostituição. Então, meu patrão... Aqui, a 116, 101 tem que emendar. Aqui é só uma, é unificada. Então, não tem. Pensa na movimentação. Wagner só toca as melhores.